de arte e dança Ana Guerreiro e Thalita Sanches, São José dos Campos. Coreografia, tangos. Coreógrafo, Thalita Sanches. Categoria, amador. Thalita Sanches.
Categoria Amador.
Farruca, coreógrafo Talita Sanches, categoria Amador. Thank you.
continuamos com a participação do Centro de Arte e Dança Ana Guerreiro e Thalita Sanches, São José dos Campos. Coreografia Guarriras, coreógrafo Thalita Sanches e releitura de trechos coreográficos de Imaculada Ortega, categoria Amador. Thank you.
Rafael era Silvio Canarim, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Coreografias: Soleá e Tangos de la Ribomba. Coreógrafa: Silvio Canarim. Grupo convidado: thank you.
Thank you.
coreografia e Rocio, coreógrafo Renata Nunes, categoria Amador. Thank you.
Thank you.
Thank you.
llévame aquellos ojos morunos bonitos, tus sonrisas me tienen loco.
Thank you.
São Paulo. Coreografia, Grisa de Cádiz. Coreógrafo, Renata Nunes. Com releitura da coreografia de Imaculada Ortega. Categoria, Amador. Thank you.
Estúdio Sonicate Arte Flamenca, Campinas, São Paulo. Coreografia, tangos. Coreógrafo, Carmen Lataleguna. Categoria, profissional. Thank you.
Santana. Coreografia, Corridas. Coreógrafo, Nicole Aires e Patrícia Veiga. Categoria, Amador. Contigo me,
Flamengo Renata Nunes, São Paulo. Coreografia, Guarriras da Casa Grande. Coreógrafo, Renata Nunes. Remontagem de trechos coreográficos de Imaculada Ortega e Thalita Sanches. Categoria Amador.
Participação especial do Estúdio de Danças Místicas Ritanas de Taubaté. Coreografia Dança Cigana Artística com Abanico. Coreografia Luana Saíra. Thank you.
Oh,
Moura, São Paulo. Coreografia, Cantinhas. Coreógrafo, Andy Ercanillo e Rafael Carvalho. Categoria, Amador. Thank you.
Thank you.
12º Festival Internacional de Flamenco.